se no Instagram a gente receber algumas perguntinhas aqui que você mesmo abriu lá pra galera. Eu não vou ler porque perguntar. Eu não sei falar essa palavra aqui. Mas deixa eu pedir pra você explicar isso aí. Ah, sim. Chegou minha hora. Queria aprender a fazer o Squirt. Squirt. É tipo Pokémon, né? Squirt. Vai, explique. É o momento em que sai um jato. Sim. Ah, que vocês falaram aqui no último, né? E de onde é que sai o jato? Da alguma parte da vagina. Não. Da vulva. Da vulva, é. Eu falo vulva, mas aí eu fiquei tipo, acho que eu falo errado, fiquei inseguro. O Squirt, ele é a saída de um líquido das glândulas de skin, que são glândulas que ficam ao redor da nossa uretra. São duas glândulas, uma de cada lado da uretra, mais ou menos. E essas glândulas, elas vão meio que absorvendo ali um líquidozinho, né? Um plasma. E esse sangue, esse líquido pode sair de uma vez, quando você tá muito excitada, quando tem um estímulo adequado ali na região da zona G, que é essa região da vagina, na parte superior da vagina. Quando você introduz, assim, uns... sei lá, metade do dedo e você toca pra cima, você vai sentir uma região meio rugosa. Uhum. Essa região é a sua zona G. Ponta G. É. Que vai envolver, que não é um ponto, não é uma... Por isso que eu pinto pra cima. Que não é um ponto G, e sim uma zona, porque envolve várias estruturas. Sim. E quando você estimula ali, você acaba estimulando essas glândulas, e aí pode sair o squirt, que não é a ejaculação, que não é o orgasmo. É simplesmente uma saída de líquido dessas glândulas de skin. É. Então não fiquem obcecadas por quererem fazer o squirting, porque não vai significar mais prazer pra vocês. Ah, entendi. É só uma ejaculação. Às vezes a pessoa tem um fetiche. É só uma saída de líquido e mais nada. O parceiro ou parceira tem um fetiche de ver aquilo acontecendo, né? E a pessoa quer estimular. E você disse que é difícil acontecer... Com o pênis, porque o pênis geralmente não vai ter o formato anatomicamente preparado para estimular essa zona G da melhor forma, né? Geralmente vai acontecer se o pênis tiver uma curvatura mais pra cima, sabe? Uma curvatura naturalmente mais pra cima. Tá demonstrando.